Fala galera, beleza? Taf na área, tamo junto novamente e seja muito bem-vindo ao canal do Tafio. Galera, é o seguinte, hoje estamos aqui numa estrada off-road, tá? Eu acho que a gente nunca testou essa estrada. A gente já testou essa estrada já, ô Machine? Eu não me lembro, mas eu acho que não, viu? Porque eu acho que isso aqui é novo. Estrada pesada, muita lama e o pior de tudo, galera. A gente pegou só as carcaças da carcaça. Meu Deus, olha esses carros aqui, galera. Meu Deus. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês gostem. Deixa o dedo no like aí, já se inscreve. Não vai te dar muito trabalho você fazer isso. Se você quiser agora acompanhar a gente no TikTok e no Kiwi, beleza? Eu vou deixar no primeiro comentário fixado lá o meu código. Então você pode ir lá e adicionar o Tafinho, beleza? Várias partes... E as melhores partes de todos os vídeos que eu já fiz na vida vão estar lá. Então conto com a sua presença, beleza? Tamo junto. E passa lá no baixinho também, hein? Cara, eu acho que eu vou deixar... Eu acho que seu carro é mais forte, né? Você vai roubar mais, então você pode ir na frente. Bora. Nossa. Vamos lá, vamos lá. Vamos testar. Sabe o que eu tô com medo? Eu tô com medo de estourar um motor. Que isso? Nossa, mas olha o jeito também que é a pista. Olha, cara, isso. Calma, cara. Você tá indo muito rápido. Bom. Aqui, ó. Como tá bom a suspensão, viu? Você tem que comprar uma suspensão nova depois. Calma. Nossa, é que olha o esse pneu morrinho. Do meu carro, ele ajuda. Ele já tem esse pneu original. Nossa, aqui tá levantando. Tem que colocar a câmera de lado. Calma. Olha, calma, cara. Tá levantando muita aí. Lama aí? Tá levantando muita lama? Tá, onde é que eu tô? É, ué, eu tô praticamente... Tá lá, fazendo a curva lá embaixo. Vai indo, tô tentando, cara, mas aqui o carro tá... Vai na primeirinha, olha. Cara, no manual ali que... Deixa eu ver. Nossa. Será que não estoura o motor indo na primeira? Tá indo tranquilo até agora aqui. Ai, cara, cuidado, eu rampei e estragou o tanque de combustível. Beleza. Tá. Furou. Eu vou ter que arrumar o carro aqui, porque senão checkpoint, não vou mandar. Checkpoint, checkpoint. É, eu tive que... Fui obrigado a restaurar o tanque de combustível. Calma. Acelera. Eu acho que eu vou de segunda, Machine. Acelera tudo aqui. Numa reta, tá. Porque tu precisa arrumar. Se eu acelerar tudo aqui, vai estragar o carro. Ele tá pulando de tudo aqui, velho. Mas precisa... Depois, aí onde é que tu tá chegando aí, ó. Precisa acelerar aí, que é uma, tem uma rampinha. Opa. É uma rampinha aí, ó. Calma. Nossa, tem água aqui. Calma. Vai, agora. Nossa. Vai. Nossa, conseguiu. Foi. Tá. Tem água aí, pera aí. Tá tolando o carro. Foi, consegui. Nossa. Tô de segunda. Mas por que o meu não anda, homem? Nossa! Ih! Oxi! O que aconteceu? Eu fui restaurar pra ver. Ó, aqui o meu. Será que porque o teu é mais pesado? Pode ser, né, galera? Eu acho que tava bugado, viu? Ih! Porque eu restaurei ali, ele andou normal. Aqui tá indo. Tá. Agora a pergunta que não quer calar. Você sabe aonde que vai chegar essa estrada? Sei lá, no asfalto. Beleza. Aqui no asfalto que aparece ali na direita, ó. Calma. Ó, só essa subida aqui, velho. Vou ter que ir de segunda, cara. Puxa, eita! Puxa. Nossa, cuidado. Cuidado. Cara, cuidado nessa próxima... Nossa, olha isso, olha isso. Cuidado nessa próxima subida, tem um... Nossa, cara, cuidado aí. Tu vai ver o porquê. Calma, tô indo. Olha aí. Nossa, cara, tem uma parte ali que bateu o carro ali. Calma. Ai, não, água. Nossa. Cadê o carro? Ai, não acredito. Motor danificado. Não acredito, calma. Não sobe aí? Eita, nós. Pera aí, calma. Ué, aí. Estragou o carro? Calma. Tem que pegar velô. Tem que pegar a embala aqui. Senão eu não vou. É, acho que. É, foi essa daí mesmo. Essa subida aí. Sabia que ia ser um problema. Bora! Calma. Vai não. Calma, cara. Confia. Tem que acreditar, cara. Você não tá acreditando em mim.
Ah, beleza, agora cara. Vai. Tenta... Não vai. Vai. Tu quer ir de segunda marcha, olha lá, ó. Eita, calma aí, galera. Vai, vai só na primeirinha aqui, calma vai, aí, cara. Galera, calma aí, galera, que agora o bicho vai pegar aqui. Meu tá aqui. Agora vai. Vai. Vamos. Bora. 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 Aí, ó. O carro não bora. Sobe aí, cara. Bora. Não bora. Sobe, ó. Nossa. Ai, velho. É, cara, vai ter que puxar, puxa no contra pra cima aí. Ah, mano. Só puxar que vai resolver puxar o carro aí. Bora. Aí, ó. Mas caiu, cara. Nossa, o carro do cara tem tudo, hein? É que o pneu do meu carro ajuda. Meu Deus, vamos cara. Ver, o cara tá vindo. Vai. Mas vai cair de novo, homem. Não. Esses pneus aí também, viu? Aí, ó. É, cara, acho que vai ter que jogar lá o carro lá em cima. Meu Deus, cara. Esse nossa, carro aqui cara... é uma bosta. Meu Deus. Nossa. Meu tá, com... tá faltando óleo ali já. Agora vai. Agora vai. Nossa. Aqui pra frente fica mais tranquilo. Vai nada aí, cara. Não vai. Como não, cara? Aí, como ó. Não, cara? Aí, acredita? Finalmente. Meu Deus, cara. Aí, ó, finalmente. Tá. Nossa. Bora. Oxi. Bora. Eu tô muito mano, louco agora também. Fala que tem água aí. Vambora, vambora, vambora. Só a segunda. Aí. Como não, cara? Vai subir aí, ó. Como não, cara? O cara escolheu um carro que só patina. Eu falei que não ia subir aí. Meu Deus, cara. É o pneu desse carro, cara. É o pneu que não ajuda. Vai, vai, vai. Aí, ó, vai ter que puxar. Senhora, só puxar. Cara. Aí, ah, ó. Mano. Vai. Aí, agora vai. Agora vai. Nossa, atolou o carro aí. É. Pesado essa estrada aqui, hein? Aí. Também tô muito louco agora. Vou acelerar tudo. Pronto, também. Já tá estragado o capô. Já tá estragado tudo. Bora. Bora. Aqui pra ficar em frente fica mais de boa. Calma. Bora. Nossa, ai. Calma. Nossa. Calma. Oxi. Ai, ai, ai. Aqui pra frente ficou mais difícil. Não é possível, cara. Beleza, é só seguir a estrada. Calma. Ah, agora ficou de cara, boa. Cara, você tem que vir acelerando tudo aqui. Cara, eu tô a 100 parte. Por hora, beleza, cara? Não tem como uma dar reta. Errado. Acelera tudo nisso aí, ó. Nossa, cara. É difícil. Bora. Meu é Deus. Difícil. Nossa, aqui tem água. Nossa. Bora. Nossa, que pista off-road. Bora, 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 bora. Que estrada off-road que é essa? Essa nossa, estrada aqui tá top. Quebrou. Ah, vai quebrar vai, o carro. Vai, vai, vai. Subi, subi. Subi. Viu, vambora. Tem água aí, tem uns atoleiros aí. Caramba, mas tu tá longe já, cara. O pneu desse carro ajuda, cara. Beleza. E é um V8 também. Obrigado. O cara falou pra pegar o pior boa. Carro. Ah, beleza. Obrigado, cara. Calma. Agora, tô só indo na primeirinha aqui, só. Nossa. Não dá pra ir muito, muito rápido também. Bora. Agora foi. Nossa, olha essa toleira aqui. Olha essa água. Meu Deus, cara. Meu Deus. Bora. Foi. Não acredito. Nossa, tanta lama que tá levantando na câmera. Coloquei a segunda marcha ali, o carro já desligou já, cara. Pagou, estragou o motor. Nossa, nossa. Tive que restaurar aqui. Quebrou o motor. Aí, a segunda, ó. Aí, agora foi. Meu Deus. Nossa, nossa. Nossa, tem uma poça aqui na frente. Aqui. Ai, meu Deus. Oxi. Agora deu bug aqui, vou ter que ir de ré. Pronto. Calma. Calma. Nossa, cara, você pegou um carro, viu? Falei, pega um carro igual o meu. Calma, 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 calma.
Calma, galera. Calma, galera. Confia. Confia. Bora. É, tô indo pro lado errado. Beleza. Agora vai. Aí, ó. Calma. Carter danificado. Bora. Nossa. Bora. Bora. Oxi. Fica a segundinha. Bora. Olha. Não tem como dar errado não, mano. Vambora. Tem que ter vindo era com carro off-road nisso aqui. Calma. Não, cara. Carro normal. Tinha que ter trazido a Bugatti. Ai, não. Nossa. Eu nem saí do começo, porque de tão rebaixado que é. Calma. Calma. Bora. Calma. Aí, eu tô indo. Nossa. Tá, tô chegando. Bora. Bora. Nossa, você tá longe, cara. Vê que o carro é resistente, cara. É. Acelerando aí, tô esperando. Tava esperando tu ali, mas tá lá no começo ainda. Puxei a terceira. Vambora. Puxei a terceira. Colocar a terceira marcha, que o carro acho que vai desligar. Eu puxei a terceira, vambora. O carro fica sem força. Bora. Eu não sei como é que... Nossa! O carro ficou totalmente sem força. Coloquei a terceira marcha ali. Não. Também não tá na subida. Calma. Beleza. Não, nem na nada. Descida. Bora! É, não Deus. Falta muito não. Nossa, cara, olha isso. Cara, isso é pista, eu acho que isso aqui... Nossa, mano. Foi, ó. Aí, ó. Ah, tô chegando já no final. Tu tá chegando no final já? Tá. Ah, tá zoando comigo. Não tá muito longe, não. Tô chegando. Calma. Só fazer essa curva aqui já chega no final. Nossa. Pronto. Pronto. Aí, calma. Você fez essa curva aqui e vai chegar no asfalto aqui na frente. Meu ali. Deus, cara. Aí, ó. Meu Deus, cara. Vamos ver se eu vou pelo asfalto aqui pra ver se eu acho teu carro. Cheguei no asfalto. Já chegou? Ah, já. Mano. Deixa eu ver onde é que tu tá. Eu não vou conseguir chegar nunca, cara. É, cara, não falta muito, não. Não falta muito, não. Só tu indo aí. Vamos ver se eu consigo ver teu carro. Deixa Nossa, eu restaurar. Olha meu carro, como é que tá? Só o bagaço. Ele já tava só o bagaço, agora ele tá mais só o bagaço. Vamos ver se dá pra ver pela pista aqui. Calma. Calma. Deixa eu ver aqui se consegue Nossa. Ver. Nossa. Ah, tá ali em cima. Calma. Tá ali em cima, dá pra escutar o barulho do motor do carro. Tô indo. Puxei a terceira, bora. Bora. Agora vai. Ah, não falta muito, não. Tô escutando barulho aqui por cima. Olha lá, a lama lá em cima. Olha lá. Nossa, dá pra ver a lama. Eu tô no asfalto lá vendo. Dá pra ver a lama jogando pra cima. Olha lá. Vai lá. Não tô falta, indo, não falta cara. Muito, não. Já tá chegando já, cara. Não falta muito, não. Nossa, essa aqui é a mais difícil, não é possível. Nossa. Ah, dá pra escutar o som do motor. Quando tu vê uma curva, se tu vê a curva ali na frente, já tá chegando já. Nossa. Calma. Ué. O que aconteceu? Aí. Ah, mano. O que aconteceu carro aí, cara? O estragou no final, cara. Ele desligou. Ah, já tá chegando, ó. Já tá chegando. Calma aí. Falta pouco. Bora. Falta pouco pra tu chegar aí. Bora. Não, já tá faltando pouco. É isso. Aí, ó. Carro aí, do ó. Nada, velho. É só fazer essa curva que tá na frente, mais uma reta ali, mais uns 50 km e chegou. Ah, não. 50 km não dá não, cara. Eu vou sair daqui. Aí, ó. Pronto. Olha lá, ó, já tá chegando, ó. Bora. Bora. Nossa, cara. Olha lá. O cara foi de ré, ó. Olha lá, pronto. Aí, ó. É isso. Ah, não. Depois dessa daí eu vou embora. Valeu, depois de 3 mil anos o cara chegou, falou. Ah, não. Falou, velho.